Valeu. Vamos lá, galera. Vamos andar aí na MT-09. Bom, tô aqui no modo B, modo de pilotagem B, que é o mais manso. Ó, olha essa moto anda, hein. Vamos pôr aqui no modo A, galera. Modo A aí pra vocês. Olha isso, puta que pariu, mano. Mano, essa moto anda pra caralho. Maluco, que é isso? Que moto é essa, cara? Ela é muito rápida. Olha, meu boné quase caiu aqui da cintura. Olha, galera. Olha aqui que pista legal. Essa pista é bem da hora. Tomar cuidado aqui, tá meio sujo esse pedaço. Muito da hora essa pista. Vamos ver aqui, ó. Maluco do céu, que coisa maluca. Ó, até pipoco no escapamento. Gente, quem tem aí uma 4 cilindros e quer pegar uma dessa, cuidado, mano. Ó, ela entrega o torque na hora que você acelera. Na hora, acelerou, entregou. E ela não tem fim, sabe? Ela dá a potência. Ela é muito, muito bruta. Ó, como ela é bruta. Olha isso, caralho, mano. Essa moto aqui na chuva você tem que pôr modo B mesmo, porque senão. Ó, aqui, ó, de terceira, hein. Olha isso. Olha, velho do céu, mano. Ela acelera muito. Olha isso. Nossa, filho, essa moto é muito louca. A ciclística dela é muito boa. Freio muito, muito, muito bruto. Mas o motor dessa moto não tem, cara. Sensacional. Muito diferente da 4 cilindros. Ela realmente entrega. É como se fosse uma mistura do 2 cilindros com 4 cilindros, né? Muito top. Adorei, cara.